Lá no Museu Roncar, hoje eu vou apresentar a vocês os novos lançamentos do Roncar da moto da DAF, a Apache 150. Começar pelos pezinhos de guidão. O pezinho de guidão é um acessório universal, serve para diversas motos. Esse em específico é o modelo da DAF, na cor vermelha. Temos também dourado, azul, preto, polido e verde. Temos um acessório exclusivo para essa moto, que no caso é o farol de milha. É um acessório muito utilizado para viagens noturnas, facilita bem a visão para quem precisa estar viajando à noite. Temos o slider. O slider, para quem não conhece, é um produto que protege a moto em caso de quedas e tombos, além de ser um produto visualmente bonito. Nós temos esse na cor vermelha, temos também nas cores das outras motos da Apache 150. Todos eles com adesivo e o anel pintado com a marca da DAF, cortado a laser. Temos as pedaleirinhas esportivas. Esse é o jogo de pedaleira esportiva em alumínio, para dar um toque um pouco mais esportivo nessa bicicleta. Bagageiro de chapa. Bagageiro de chapa é um produto que está sendo muito bem aceito no mercado, principalmente por causa do seu design. Um design bem feito, cortado a laser. E não possui nenhuma sola, que melhora aí na durabilidade do produto. E outros escapes esportivos, como tradição, temos esse daqui, a linha Coyote TRS. O Coyote TRS tem formato de oval, ele é feito em alumínio ou aço inox, e os alumínios na cores polido, que no caso é essa, preto, temos o bronze, o acetinado. Todos eles como são da boca polida ou preta fosca. O escape acompanha a ponteira e a curva inteira do motor. E esse escapamento em específico possui catalisador, tá? Para estar se adequando às normas futuras aí. Agora vamos para o mais importante, que é o violão. Vamos lá.